Fala galerinha do desenho, tu aqui é Everton, coach na área, e hoje nós vamos desenhar o Toad de Super Mario Bros. Então já vai deixando aquele like e bora desenhar!
esse foi o nosso Toad de Super Mario Bros. E se você gostou, não se esqueça de deixar o seu like e se inscrever no canal. E até o próximo desafio, desenhe tudo!